lugar maravilhoso. A gente vai entrar agora, gente. A gente vai descer depois pra mostrar pra vocês a represa. Olha que, então, tá aí, que legal. Ó, Centro de Lazer do Trabalhador, aqui em Santa Cruz da Conceição. Chegamos, gente, chegamos. Com a graça de Deus, olha quanta gente que já tá aqui. Graças a Deus, olha, gente. Aqui tem piscina. É que, na verdade, foi marcado amanhã, né, Ben? Não, o evento seria amanhã e domingo, é, né? Então, tem algumas pessoas que já estão aqui. Olha que maravilha. Cozinha pra eles, hein? Boa tarde, Paquete, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Cheguei. Quem tá aí? Galera, aqui é o ginásio esporte. Ai, que legal, olha lá dentro, ó. Tem o campo. A coisa, nossa, aqui dá dos cachorrinhos, velho. Muito lindo. Milena. É, a turminha ali, no sossego. Milene, né? É. Oi, boa tarde. Olha, nós vamos parar aqui do lado do nosso amigo, ó, Leandro. Da Kombi Laurinha, ele e a família. Agora a gente vai estacionar. Aí depois a gente mostra mais coisa pra vocês, tá bom? Olá, gente. Olha, fazendo uma jantinha. Já chegamos aqui em Santa Cruz, já batemos um papo com a galera. Já pescamos, mas não pegamos nada. É, fomos dar uma voltinha ali na represa ali, brincamos um pouquinho ali, mas não deu nada. Tá, agora é hora de fazer uma janta, tá, né? Tá muito gelada. É, tá friozinho. Fazer uma jantinha, ó. Então não pega nada de peixe. Fazer uma jantinha, ficar bem à vontade, né? Aí depois bater um papo com os amigos. Mostrar pra vocês um pouquinho como que tá as coisas por aqui. A janta. Ó, a galera chegou ali já. A galera já chegou por ali, ó, o pessoal de Santa Bárbara do Oeste, um amigo da gente também, tá o Marcelo, tá o Pedro, tá todo mundo ali. Aqui, ó, bastante gente aqui, o espaço é muito grande, hein, gente, o ginásio de esporte ali, ó, olha o espaço que tem, ó. Então, tamo, o pessoal chegando, se instalando, né, a festa maior é pro fim de semana, então, né, tá aqui, ó, a galera vai chegando e vai se ajeitando, né, tá aí a Kombi Avatar, o pessoal aqui também de Montana. Desculpa a tosse, mas é alergia. Então tá aí, ó. Tá tendo um futebol aqui no ginásio de esporte, que é um clube, né? Um lugar muito grande aqui. Amanhã a gente mostra pra vocês tudo certinho. Tá aí, toda a galera reunida, né? Aí pra ficar bacana. Já aos poucos vai mostrando pra vocês aí tudo que tá rolando. E lá ao fundo, ginásio de esporte, né? Tá tendo um futebol lá e o pessoal tá vendo aí. Aqui a parte do clube também, né? Tem banheiro, tudo por aqui também. Aqui atrás a piscina. Então amanhã, ó, local muito grande, muito bacana. Cabe pelo menos aí uns 60, 80 veículos aqui dentro. Aí amanhã a gente mostra pra vocês tudo e mais tudo. E por enquanto, a gente vai aqui, ó. Vendo que a dona Rosana tá fazendo aqui uma jantinha bem gostosa lá em cima, ó. Deixa eu ver se eu consigo pegar ali as árvores pra vocês verem. Olha lá, tem os coqueiros ali em cima, ó. Ali pra trás, ali, ó, é a represa. Aí amanhã a gente mostra pra vocês aí o lugar. O lugar é muito gostoso, muito bacana. Bastante gente dá pra chegar. E a gente vai vendo tudo e mais tudo aí. Bem bacana, bem gostoso. E olha a janta. Vai sair a janta. Um arrozinho, macarrãozinho. Olha, bem gostoso. Ai, que fome, gente. Pensa. Olha, gente. Que delícia, ó. Oh, tá, até embaçou tudo. Né? Tá olha, quase pronto. Olha, macarrãozinho. O arrozinho já tá quase pronto. Daqui a pouco vai sair o feijãozinho. Só alegria, gente, ó. Olha. E pensar que isso é dentro de uma Kombi, hein? Aí vendo. Querem ser felizes? Seja feliz, mesmo com pouco. É, o pouco já é o bastante, ó. É. Delícia. Daqui a pouco tem janta pronta. Bom, gente, agora é hora de arrumar a cama, né?
Tá na hora de... De ninhar. É. Já batemos um papo com a galera, já tá tudo bacana. Olha lá, dona Rosana. Lá dentro. Arrumando o berço pra nós. Fechando a casinha pra gente poder dar descansar na repousada. E amanhã tem mais, com a graça de Deus. Certo, dona Rosana? Dona Rosana? Oi. Certo? Boa noite. Boa noite. Boa noite para todos vocês. Estou encapuzado porque tá frio. Que Deus abençoe a todos nós. Até amanhã. Bom dia, gente. Hora de fazer um café? Hoje o café é diferente. É nós que vai fazer. Garganta tá daquele jeito. A nossa amiga Cissa junto aqui, ó. Rosana. Oi, bom dia. A gente vai soltar o café pra turma hoje. Bom dia, bom gente. Dia. Essa é a nossa amiga Cissa, maravilhosa. Hoje é o seu Ademilson que vai fazer o café pra nós. Será que vai dar bom? Sei não. Café com ovos. É, gente, é uma brincadeira esse negócio, viu? Tarde café com ovos. Os homens vão entender, me perdoe. Olha, gente, então tá aí, ó, o clube, né? Lugar muito bacana. Aí eles fazem almoço também. Isso, olha que bacana, ó. Aqui é a parte de festa, né? Churrasqueira. Muito bailes maravilhoso. Olha só, local muito encantador. Um salão enorme, muito grande, muito grande, muito grande. E agora a gente vai mostrar a piscina, né, dona Rosana? Com certeza. Coisa com que certeza. Poucos. Olha que delícia. Olha, gente. Que coisa mais gente, linda. Gente, delícia, mas eu não sei nadar. Sou que nem martelo quando cai na água. É, martelo afunda. Sem cabo. Olha, gente. Olha o tamanho disso, gente. Olha, piscina olímpica. Gente do céu, maravilha. Coisa linda. Olha que bacana. Santa Cruz da Conceição. Deixa eu pegar pela de cá, que tem a outra pequena aqui também, ó. Pior que eu tô de frente com o sol. Aí, aqui dá pra pegar. Olha aqui, ó. Tem essa piscina, né? Que é a grande. E tem essa aqui que é a olímpica, né? Aí pra prova, alguma coisa que eles realizam pra cá também. Então tá aí, um lugar muito maravilhoso. Dentro da cidade, praticamente no centro da cidade. A gente tá aqui no clube. Tá aí, ó. Prefeitura Santa Cruz da Conceição. Aqui tem as regras, né, do clube, com certeza. Todos têm, né? Tem que ter, faz parte. A gente tá tudo reunido aqui, ó. Espaço muito grande. Cabe aí. Tudo no mundo precisa de regras, que é olha, muito bom. Olha o mais gostoso, ó. Galera das, olha, das vãs. Olha que lindo! Sai até no pedal, ó. Maravilha. Bom dia! O importante é estar junto e ser feliz, né? Tem a ginásio de esporte lá atrás, ó. Muito bacana, gente. Lugar muito grande mesmo. Galera lá em cima passando na avenida, chegando aí com as bikes nos veículos, né? Vai ter passeio das bikes, ecológico aí, e dos caiaques, né? Fazendo a conscientização aí da limpeza, né? Da natureza, a represa, limpando toda a sujeirinha que acaba ficando, né? Infelizmente, isso acontece. Olha, gente, aqui é a lateral do clube. Centro de eventos. Olha que maravilha, ó. Lugar muito bacana, muito bem organizado. Vale a pena, viu, gente? Santa Cruz da Conceição, maravilha. Então, de parabéns.
Quem quiser procurar, eu acho que é o sindicato, né? Paga uma mensalidade por ano, né? Por ano. A gente não sabe ao certo o valor, mas estava comentário com a gente. É um valor bom. Simbólico, mas comentário com a gente, tá, gente? Não tenho certeza. Se eu não me engano, é 124, 123, uma coisa assim. É 120 reais por ano, comentário com a gente. Né? A gente não tem certeza, né? Aí qualquer coisa, entra em contato aí com a prefeitura. É, entre 120 a 124, mais ou menos. É, para associar ao Clube dos Trabalhadores aí aqui. Aí você pode usar piscina, pode usar... Salão de festa, tem tudo. Pode isso aqui, gente, aqui. Ó. Olha que bacana. Oi, Cissa! E a galera tá levantando aí, ó. Cedinho, né? Ah, tá com calor, né? Olha, gente, escondendo um pouquinho do sol aqui, fazendo a sombra. Olha o espaço que tem aqui, ó. Tô fazendo a sombra pra tentar pegar, né? Eu tô contra o sol tá de frente, ó. Tem entrada lateral, dá pra entrar ônibus grande e tudo. Olha lá que beleza, gente. Dá uma puxadinha aqui, ó. Olha, gente. Tem entrada grande, ó. Olha que maravilha, que espaço, gente. Tá no zoom, tá? Aqui tem um campo de futebol, né, Ben? É, ali, ó. Ali atrás o campo de futebol. É muito grande, gente. Olha que maravilha. A gente vai pra lá, atrás do ginásio de esporte. Olha aquilo, gente. Olha esse chafariz. Olha que bênção. Vai mostrar pra vocês tudo isso aqui, gente. Que é o ginásio de esporte, aqui dentro tem banheiro, tem chuveiro quente, masculino, feminino, tudo separadinho. Só agradecer, gente. Olha, ginásio de esporte aqui pra gente. Que, ó, as condições de banheiro, tudo. A né? área do vestiário, que tem chuveiro, tanto pra homem como pra mulher. Sim, lugar maravilhoso. Olha, gente, então tá aí, ó. Conjunto esportivo Omar Albers. Olha o ano. É ela, ó. Santa foi fundado, né? 1988, olha que maravilha. Então tá aqui, ó, junto à natureza, né? Tudo, ginásio de esporte. Um campo aberto também. Pessoal que gosta de bater uma bola, maravilha, gente. Muito chique demais. Paraná vai pra lá. Ali tem outro campo também. Isso, vamos pra lá. Tem dois campos. Olha, gente, tem como fazer as limpezas, né? Bebedouro aqui. Olha, tudo essa lateral aqui é ginásio de esporte. E aqui, gente, ó. Essa área é restrita. Não pode tomar banho. Proibido para banho, perigo. Tá então bom? Então tá bem avisado. Então a gente vai entrar aqui, ó. Pode visitar, mas o devido... outro campo. É, devido a gente tá atrás do ginásio de esporte, né? E continua a represa ali em cima. Ela é muito grande. A gente vai mostrar gente, pra vocês. Gente, esse espaço maravilhoso, lembrando bem, é em Santa Cruz da Conceição. Interior de São Paulo. Próxima Leme, próxima Pirassununga. Lugar maravilhoso. Lindo. Comentem abaixo, inscrevam-se, deixem o like. Sigam a Combevatar nas nossas redes sociais. Nós agradecemos.